hoje as minhas convidadas aqui, minha do programa e da Casa Máxima, são as meninas da De Casa Design. Eu estou aqui com a Liz e com a Edna. Está faltando uma integrante, Carmen, que é a Carmen. Mas a Carmen está presente de coração, né, gurias? Está com resfriado. E as gurias vão nos dar hoje uma dica muito bacana. Mas antes, elas vão nos falar do conceito de um projeto para uma moça, para um apartamento de uma moça, não é? De uma menina. E a gente já vê o rosa, já imagina que é, né, gente? Como é que vocês chegaram nisso aqui? Na verdade, sim, tudo partiu do pedido dela, né? Ela pediu assim: eu quero uma cabeceira em tons de rosa. Então, pra gente não trabalhar naquele rosa pink tradicional, muito aberto, até para a longo prazo ela não se cansar, a gente optou por uma cor, claro, mais fechada. E o restante em tons de preto, cinza. E que vai mais... quase ao prata, não é? Quase ao prata, uhum. Então, em cima... deste ponto aqui a gente montou todo o restante. Sim, não do vai projeto. Ficar aquela coisa muito menininha, não é? É? Vai, ficou super equilibrado. Sim, sim. Então, assim, ó, nada como mulheres para entenderem a cabeça, aham, de uma mulher. Sim. E a gente também pensou assim, mais atemporal, né? Claro. Pra passar, porque são fases também, né? Então, assim, a longo prazo ela pode daqui a pouco trocar alguma coisa, algum elemento, sim, papel de parede, mas a composição geral permanece, né? É, não, bárbaro. E agora, ó, fiquem ligadinhos porque vem uma dica para deixar a casa com tudo em cima no inverno. E quando a gente pensa em inverno, é claro que a gente pensa naquela casa aconchegante, acolhedora, e que a gente fica muito tempo, não é, Gurias? Isso aqui eu acho que é acolhimento puro, não é? Isso. Então, o inverno convida a estar em casa, a receber amigos. E a gente aqui procurou dar uma dica dos tons terrosos, que está muito em alta também no inverno, né? Misturado com as tramas. Aí a gente pensou nessa composição de tapete com uma trama alta, almofadas também remetendo a crochê, um papel de parede neutro e almofadas que remetem à natureza, que está super em alta. Pois é, também. Até no outro projeto de vocês, aquele da menina que a gente mostrou, também o papel de parede trazia essa referência, não é? Da de natureza. Está super, que está super em alta na decoração, né? É, ali ficou um tons mais neutros. Sim. E aqui, como é só para almofada, a gente buscou cores. E a almofada é fácil, não é? Porque depois chega a primavera e o verão, a gente troca a almofada. E troca a capinha da almofada, não é? Que a gente até adquire aqui na Casa Máxima, porque a Casa Máxima tem, assim, uma infinidade, não é? De opções, e já muda toda a decoração, não é, gurias? Fica com a casa renovada para primavera-verão. É isso aí. Dica da De Casa Design. Se você quiser conhecer um pouco mais do trabalho das meninas, siga nas redes sociais. Qual é que é, gurias? Instagram, @decasadesign, Facebook, YouTube e o site decasadesign.com.br. É isso aí, a De Casa Design aqui na Casa Máxima, na Benjamin Constant. E se você é da Zona Sul, também tem na Venceslau Escobar.